Fala, Brunitos, beleza? É isso mesmo que você tá vendo aí. GTA Roleplay no Xbox One. Pra você que já tá pensando aí um tempo, nossa, cara, eu tô no Xbox One aqui, não tem o GTA Roleplay que tem no PC aí que tá todo mundo jogando. Gente, tem GTA Roleplay e já tá rolando há um bom tempo aí. E você que tem o Xbox One e não sabia disso, rapaz, tu vai ficar feliz com essa novidade. E é claro, você vai saber de tudo isso assim que você se inscrever aí no canal, você ativar o sininho, você compartilhar o vídeo e deixar o seu comentário aí. E vamos pro vídeo! Esta programação pode causar danos ao seu cérebro. Então, galera, para poder você estar jogando GTA RP, eu tô deixando o link aí embaixo do Discord para poder você estar entrando no Discord do GTA RP e do grupo do WhatsApp, que o pessoal vai estar explicando direitinho como é que faz para você entrar. Mas claro, aqui nesse vídeo eu vou estar explicando também, né? É, tá bom. Para você que tá doido para poder jogar o GTA RP já faz um tempo, não é o GTA RP do PC. É uma sessão criada por pessoas competentes que querem fazer o GTA Roleplay também. Fora que já tem outras sessões que tá com mais de 5 mil pessoas. Porra, tudo isso? Tá com uma porrada de pessoas, mas você vai querer entrar nesse daqui, é claro. É verdade. Está começando agora, vai ter o lançamento agora na segunda-feira. Então é bom você aproveitar agora para poder você entrar. Tem poucas pessoas, até pouco tempo que eu olhei tinha 81 pessoas para poder entrar nesse GTA RP. E qual a diferença do PC? No PC tem outros comandos diferentes. O que é necessário nesse GTA RP é você ter o Discord baixado no seu celular, você ter o GTA, é claro que é necessário. É necessário ter internet? Claro, você tem que ter internet para poder jogar online e ter o GTA Online, óbvio. Porque é no GTA Online, numa sessão privada, que foi criada por pessoas competentes, como eu já disse antes, e com regras. As regras você vai estar vendo diretamente no Discord que eu já falei, que está aí embaixo na sessão, que está no, no, aí embaixo do vídeo. Desculpa a enrolação para poder falar, gente. E o grupo do WhatsApp vai estar aí embaixo também para poder você saber como é que faz para participar, porque você faz uma espécie de teste para ver se você conhece sobre o roleplay. Lá no Discord vai estar as regras certinhas do que você tem que fazer para poder participar e como é feito exatamente. Nossa, como é que eu faço então? Se eu vou estar no GTA Online mesmo, numa sessão privada criada que vai ser o roleplay. Bah, você vai ter que ser um ator. Porque você praticamente você vai estar chegando novo na cidade, você não vai ter nada. Você vai estar fazendo tudo ali diretamente pro Discord. Você vai ter empregos também, como no GTA do PC. Você vai poder ser polícia, vai poder ser do SAMU, vai poder ser taxista. Mas tudo isso de acordo com as regras que vai estar escrito lá. Você vai fazer provas, você vai se eleger pro trabalho, você vai chegar assim que você chegar na cidade de Los Santos, você já tem que se registrar, que você vai fazer o seu RG, que no caso sua identidade, você vai se registrar para poder entrar na cidade, você vai poder alugar o seu apartamento. Lá tudo vai ter um sistema de pagamento de acordo com o seu trabalho. Você vai ganhar o seu tuntum, né? Assim que você entra na cidade, você desativa seu mapa. Você não pode deixar o mapa ativado. Você vai desativar muita coisa, vai ser vida real. Obrigatório você usar fone de ouvido, porque o GTA Vida Real você não vai estar com uma pessoa muda ali. É obrigatório você ter o fone para poder você se comunicar com o pessoal, porque é como eu falei, e ali você não tem amigos, né? Você vai estar chegando novo na cidade. Você vai ter que atuar, vai fazer. Vai ser uma nova história ali com o seu personagem. Vai ser praticamente uma nova história, vai ser sua vida real mesmo. Que você vai ter que bancar ali. Então, rapaz, tudo vai depender da sua criatividade também. Então, se quiserem saber de mais detalhe, é como eu falei, vai estar o link aí na descrição.
com o Discord para poder vocês entrar, para poder fazer o wishlist, para poder participar dessa sessão que vai estar estreando amanhã, na segunda-feira. E aí embaixo também o link do grupo do WhatsApp para mais informações, que tem mais ADMs aí que vai passar a informação certinha para vocês. Valeu, galerinha? Então não esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho, deixar o likezão e é isso aí. Vamos lá, eu tô esperando vocês aí no GTA RP do Xbox One, exclusivamente, rapaz. Vamos lá.